merda. Ó, o Blitz tá caído aqui, ó. Mata ele, mata ele. Mata ele. Blitz? O Blitz tá caído aqui, ó. Mata ele. Ó, na escada aqui, escada aqui. Tá muito bom, mano. Ai, caralho. Não acredito nisso. Nossa! Que é isso, velho? Puta que pariu! Essa foi do jogo, hein? Essa foi.